Bom, boa tarde a todos e a todas. Ah, ele não tem áudio. Esse aqui? Eu achei que tinham me dado um microfone Tabajara. Gente, eu tô falando, não tô ouvindo ninguém. Ainda bem que vocês me avisaram. Então, boa tarde. Que alegria, que honra estar aqui com vocês. Muito obrigada pelo convite. A gente vai falar sobre autorresponsabilidade, a gente vai falar sobre várias coisas. Na verdade, vocês devem estar se perguntando, nossa, mas a Maria Paula falando desses temas sérios, né? Porque as pessoas estão acostumadas a me ver fazendo piada. Mas eu sou, como ele mesmo já me apresentou, eu sou também psicóloga, acabei de fazer um mestrado em psicologia aqui na UNB e eu sou uma pesquisadora da mente humana. Então, o nosso papo de hoje vai ter a ver com isso, com essas novas descobertas da neurociência que fazem com que a gente tenha ferramentas incríveis para a gente amadurecer a nossa capacidade de responder ao mundo. Então, o nosso encontro de hoje é sobre refinamento na tomada de decisões. Que decisões estamos tomando? Será que a gente está tomando as melhores decisões? Ou seja, será que a gente está fazendo escolhas que estão levando a gente para lugares que a gente não queria ir? É sobre isso que a gente vai estar falando hoje. A gente vive numa sociedade que as pessoas têm ideias muito equivocadas, por exemplo, sobre o sucesso. A gente é treinado a acreditar que sucesso é você ter uma conta bancária gorda, ou você ter um carro do ano, ou você ter uma bolsa de uma determinada marca. Mas eu estou cansada de ver gente com todos esses atributos e que chegam em casa e não conseguem dormir, precisam tomar remédio, que estão deprimidos, que estão se relacionando mal com a família, que mal veem os filhos crescer. Então, hoje a gente vai repensar juntos sobre o que é verdadeiramente o sucesso. Sucesso, na minha concepção, é um estado interno. É você estar tão bem com você mesmo que não importa se você está com dificuldade para pagar as contas ou se você está cheio da grana, não importa, você está bem. Você está equilibrado, suas emoções estão tão tranquilas. Você acorda com energia para encarar o dia. Você vai dormir com tranquilidade, deita a cabeça no travesseiro e dorme uma boa noite de sono. Você reage aos estímulos de uma forma equilibrada, de uma forma positiva, de uma forma respeitosa, amorosa. Mesmo quando você está sendo atacado, você tem a manha de não atacar de volta. Você percebe que o outro está precisando de ajuda e você dá a ele essa possibilidade para que ele possa se transformar. O que eu estou falando é que a gente pode cultivar recursos internos que vão facilitar a nossa tomada de decisões. Eu estou falando em elevar o nível do jogo lá para cima, em não se contentar com relações que são tóxicas, que são baseadas em todas essas coisas que o Nazareno falou, do ego, de competição, de egoísmo, de inveja, de ciúme. Vamos dar um passo acima disso. Vamos conseguir conquistar internamente, cultivar internamente recursos para que a gente fique tão bem internamente que a gente possa reagir de formas muito positivas, mesmo aos estímulos mais desafiadores. Isso é autorresponsabilidade. O que eu quero compartilhar com vocês é que a realidade não é algo que está fora e entra pelos nossos olhos. A realidade é uma via de mão dupla. A gente projeta a realidade tanto quanto a gente assimila a realidade. E é sobre isso que as descobertas da neurociência podem ajudar a gente. Conceitos como neuroplasticidade. Você sabe o que é neuroplasticidade? Até bem pouco tempo, a gente achava que a gente tinha ali aquela quantidade de neurônio, eles iam morrendo enquanto a gente ia envelhecendo e bal, acabou. E agora, recentemente, com esses aparelhos que a gente pode medir melhor nossa atividade cerebral, a gente está percebendo que não, que de jeito nenhum. Então, são dois conceitos muito importantes, que são... Eu vou pegar uma aguinha aqui, enquanto eu vou falando.
Então, conceitos como epigenética, neuroplasticidade. Tem uma mulher que chama Caroline Leaf, e depois, se vocês quiserem, eu tenho uma bibliografia para vocês se aprofundarem, porque eu vou falar assim, por alto, porque a gente só tem uma horinha, e tem muita coisa que a gente precisa falar. Mas esses conceitos, eles têm ampla bibliografia sobre eles. Então, para quem se interessar, a gente pode depois se aprofundar. Então, neuroplasticidade é o seguinte: quando você tem atividade cerebral, diferentes partes do seu cérebro se acendem dependendo da atividade que você está fazendo. Então, por exemplo, funções motoras tem uma parte do cérebro que se acende. As funções da emoção vão lá para o hipotálamo, sistema límbico. Cada pedaço do seu cérebro tem atividades diretamente relacionadas a ele. Só que agora a gente está notando que quando, por exemplo, uma pessoa sofre um acidente de carro, perde massa encefálica, tem ali uma repercussão imediata por causa disso, mas com o tempo o cérebro volta a funcionar, porque outras partes do cérebro assumem então essas funções. Esse conceito de neuroplasticidade tem mais um aspecto muito importante e interessante para a nossa conversa de hoje, que é o seguinte: para a mente, não importa se uma coisa está verdadeiramente acontecendo ou se a gente está simplesmente imaginando, as mesmas áreas cerebrais são acendidas, são estimuladas diante desses estímulos. Eu vou dar um exemplo. Por exemplo, eu imagino que eu estou correndo. Então, eu não preciso correr de verdade. Na hora que eu imagino e visualizo, esse pedaço do meu cérebro é ativado. Isso é neuroplasticidade. E isso é muito revelador e muito inspirador, porque isso mostra que a gente pode se utilizar de técnicas para fazer com que nosso lugar no mundo seja verdadeiramente bem aproveitado. O que eu estou querendo dizer com isso? A gente tem técnicas, e é isso que eu vou compartilhar com vocês, para a gente aumentar a nossa capacidade, nosso repertório interno. Então, quando a gente tem, por exemplo, problemas, a gente não precisa necessariamente continuar batendo nas mesmas teclas. A gente pode criar outros caminhos por onde o nosso cérebro vai funcionar para que a gente possa se superar nossas próprias dificuldades, nossos próprios problemas. Então, quando eu falo que a realidade é algo que não está fora, mas que a gente projeta também, é porque os nossos pensamentos, as nossas intenções, as nossas emoções e as nossas ações verdadeiramente impactam o ambiente em que a gente está inserido. Então, quando você chega num lugar e você... Tanto a gente impacta o ambiente, como o ambiente impacta a gente. É essa via de mão dupla. Então, quando a gente chega num lugar e o lugar está pesado, e as pessoas estão com raiva, ou está um ambiente esquisito ali, se a gente não prestar atenção, a gente entra numa sintonia, que é chamada de ressonância límbica. A gente entra em sintonia com o ambiente em que a gente está. E isso é um perigo. Então, o que eu estou querendo propor é que a gente cultive internamente um ambiente tão tranquilo, tão pacificado, tão equilibrado, que a gente possa fazer o contrário, que a gente possa impactar os ambientes em que a gente circula, que a gente possa influenciar. Quando você chega cheio de alegria, cheio de luz, você ilumina o lugar que você está. As pessoas são impactadas por isso. A forma como a gente se relaciona com os outros é transformadora nos ambientes. Então, o que eu quero propor aqui é que a gente, enquanto grupo, vocês que trabalham juntos o dia todo, tenham a consciência e deliberadamente façam escolhas que possam não só promover um ambiente interno muito positivo e equilibrado, como também possa criar um ambiente externo dessa mesma forma. Porque aí o ambiente que vocês trabalham vão poder proporcionar essas escolhas que eu estou querendo propor aqui. Aumentar o nível, jogar lá para cima o nível do jogo, que é
você ser respeitoso com o outro, você não cair nos jogos do ego, nos jogos de competição, nos jogos, né, do... Naquele, é uma coisa quase delirante da pessoa se achar mais do que o outro ou se achar menos do que o outro. Tudo isso impacta muito as relações que a gente tem. E dentro do ambiente de trabalho, isso é muito, muito poderoso. Então, o que eu estou querendo propor é que você seja uma influência positiva. Onde quer que você entre, que você traga uma alegria, uma luz, uma qualidade de interação que modifique o ambiente em que você está vivendo. É sobre isso que a gente vai falar hoje. Então, como? Né? De que formas? Então, quando a gente fala em autorresponsabilidade, o que eu estou querendo dizer é que muitas vezes a gente se coloca em lugares, a gente está onde está a nossa atenção. Se você olha o mundo, o mundo não é o que ele é. O mundo é o que nós vemos, como nós vemos. Às vezes a gente vê uma coisa já com uma lente da vitimização ou com uma lente da acusação. Então a gente precisa prestar atenção em quais são essas lentes que a gente está escolhendo para colocar entre nós e o mundo. Como é que a gente faz para se libertar desses condicionamentos que a gente está o tempo todo repetindo? Os primeiros anos de vida, eles são fundamentais para a vida da gente. Se a gente consegue acolher nossos bebês, a gente consegue transformar uma geração rapidamente. Mas como a gente já somos aqui, estamos todos adultos, e a gente já tem uma série de traumas, uma série de medos, de dores, de histórias, de memórias que a gente viveu e que a gente... que interferem na forma como a gente vê o mundo, que são as lentes que fazem com que a gente reaja a partir daquilo. Então, eu vou compartilhar com vocês algumas chaves para a gente se libertar disso, para a gente ficar absolutamente puro, para poder ver o que está acontecendo e reagir de acordo, para a gente ter, para a gente ter a manha de conseguir se relacionar de uma forma positiva com as coisas. Mesmo quando a gente está sob impacto de algum problema, mesmo quando a gente, por exemplo, deu uma mancada ontem, fez algum erro, a gente não está condenado aos nossos erros. Se tem uma coisa bonita nessa vida, é que todo dia o sol nasce e todas as possibilidades se renovam na vida da gente. Então, isso também tem a ver com neuroplasticidade e com epigenética. Epigenética, então, neuroplasticidade é esse médico que chama Richard Davidson. Depois eu vou compartilhar com vocês, se vocês quiserem aprofundar. E epigenética é a Caroline Leaf. Epigenética fala o seguinte: a gente tem um código genético, só que ele está envelopado. E o que vai fazer com que ele se manifeste ou não são as circunstâncias em que a gente está inserido. É o ambiente em que a gente está inserido, é a cultura que a gente vive. Esses dois conceitos se relacionam diretamente. Porque o que eu estou querendo dizer é que, por exemplo, você tem na sua genética, o seu pai, o seu avô tinham problemas cardíacos. Vou dar um exemplo para vocês entenderem bem sobre o que eu estou falando. Você tem esse gene está lá dentro de você. Mas dependendo das suas escolhas, você vai ou não manifestar esse gene. Se você se alimentar bem, se você evitar as comidas que vão aumentar seu colesterol, se você fizer atividade física, você pode não permitir que esse gene se manifeste. Entenderam bem do que eu estou falando? Nossos genes, eles estão aqui envelopados. E dependendo das nossas escolhas, eles vão se abrir ou não. Isso eu estou falando de genética, que é a coisa mais ali, né, concreta possível. Agora, além disso, todas as nossas possibilidades também são assim. Existe uma psicogenética, que são os traços que vão sendo passados de geração em geração, que se apresentam até como tabus
em determinadas famílias, às vezes você reage para as coisas sem nem saber, mas teve uma tia-avó que sofreu uma agressão, às vezes você nem sabe, mas você está espelhando algo da sua memória, da sua família, da sua árvore genealógica. Como é que a gente pode, então, se libertar disso? Como é que a gente pode fazer escolhas que sejam tão bem embasadas no que for melhor para a gente não se coloque como vítima, por exemplo, vítima nem da nossa genética, que dirá das pequenas coisas do dia a dia. Tem um ditado budista que eu acho muito incrível que fala assim: a dor é inevitável. Não tem como você fugir da dor. Todo mundo nasceu, vai ter uma hora que você vai viver essa experiência. Você pode, sei lá, seus pais podem ficar doentes, seu filho pode ser atropelado, você pode sofrer um assalto, você pode, sabe assim, tanta coisa pode acontecer que a gente vai viver experiências dolorosas, não tem como escapar. Mas o sofrimento é opcional. O que eu estou querendo dizer com isso? A gente não tem controle sobre a vida, a gente não tem controle sobre o universo. Por isso que quando você falou do medo, eu falei logo na fé. A gente não tem controle, mas a gente pode ter fé. A gente, apesar do que vai acontecer com a gente, o que importa mesmo é a forma como a gente vai se relacionar com isso. Então, algo que foi um trauma pode se transformar numa plataforma de lançamento para você fazer uma coisa mais incrível ainda com isso. Eu vou dar um exemplo. Tem uma deputada, eu sou apaixonada por ela, chama Keiko Otto. Não sei se vocês conhecem. Uma deputada paulista. O filho dela foi sequestrado, assassinado, e ela já tinha pago o resgate e mesmo assim assassinaram o filho dela. E ela ficou tão triste, ela entrou num momento sombrio da vida dela. E ela ficou alguns anos vivendo naquela escuridão, naquela depressão, com aqueles sentimentos de dor muito profundos. E ela permitiu que aqueles sentimentos fossem se reeditando na vida dela. E entrou num nível de sofrimento muito grande, em depressão. Até que um dia ela teve uma inspiração, uma iluminação. E ela entendeu que a única forma dela se libertar daquilo seria através do perdão. Então ela foi lá com o marido, dentro da penitenciária, olhou nos olhos do assassino do filho dela e falou: eu vim aqui te perdoar. E ela perdoou de verdade. Na hora que ela perdoou, aquela escuridão que estava envolvendo ela se dissipou, a vida dela se iluminou de novo. E ela trilhou uma carreira, ela se elegeu deputada, ela criou o Dia Internacional do Perdão. Ela fez com que milhares de pessoas entendessem a possibilidade que a gente tem de dar a volta por cima mesmo da coisa mais difícil do mundo, que é perder o filho, que vamos combinar. Eu não gosto nem de pensar nessa possibilidade. Mas eu estou dando esse exemplo para vocês verem que mesmo quando o trauma é de verdade, dá para a gente se libertar dele. A gente não precisa ficar reeditando o trauma dia a dia nos nossos pensamentos, nas nossas emoções e nas nossas ações. É isso que o budismo quer dizer quando ele diz que o sofrimento é inevitável, a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Quando a gente faz uma escolha como a dela, de perdoar o outro e partir para frente, a gente parou de reeditar aquele trauma. E aí todas as possibilidades se abrem e a gente pode então fazer com que até uma situação como essa vire... Essa mulher, ela virou uma musa. Ela é minha musa. Eu acho ela incrível. Como é que a pessoa consegue, de uma história como essa, dar uma virada dessa? Então, quando a gente fala disso, o exemplo concreto de como você pode transformar uma dor em algo extremamente poderoso que pode te transformar. E as vias da transformação, elas sempre serão através do perdão, da reconciliação, né, do amadurecimento, do cultivo deliberado das virtudes. Não há como. Enquanto você estiver no ressentimento, nos sentimentos de vingança, de inveja, você vai estar ali escravo daqueles círculos viciosos. Mas a gente pode inverter isso
e fazer um movimento para cima, se libertar e criar círculos virtuosos. É sobre isso que eu quero falar com vocês hoje. Porque quando a gente vê que até numa situação como essa a gente pode mudar, é sobre isso que eu estou falando. É a autorresponsabilidade, está nas nossas mãos. A gente que escolhe qual vai ser o nível das experiências, a qualidade das experiências que a gente vai viver nas nossas vidas. E a gente pode escolher viver experiências muito poderosas, muito incríveis, sabe assim, positivas, de verdade, mesmo quando os estímulos são os mais desafiadores possíveis. Então, a neurociência está aí para embasar tudo isso que eu estou falando, porque aí eles vão lá e botam os eletrodos lá no, nos monges meditadores e mostram que à medida em que o cérebro da pessoa entra em atividade de determinadas ondas cerebrais, a pessoa se torna capaz de fazer isso que eu estou falando para vocês, que é de você estar num lugar interno tão bom que mesmo que o outro venha e te faça uma violência, você não precisa descer para o nível da escuridão dele. Você pode continuar no seu nível iluminado e ainda ajudá-lo a vir para o seu próprio nível. É sobre isso que a gente está falando aqui. É essa a transformação que a gente pode e deve fazer. Que a gente está aqui com todas as ferramentas. Está tudo nas nossas mãos. As outras descobertas da ciência têm relação com inteligência emocional, que é do Daniel Goldman, com psicologia positiva, que é o Martin Seligman, e com posturas corporais, que é da Amy Cuddy. Eu vou falar sobre, no decorrer da nossa conversa hoje, eu vou falar especificamente sobre cada uma dessas, porque essas são as ferramentas que a gente tem para a gente fazer essas escolhas mais refinadas, refinar as nossas decisões. O que eu estou querendo dizer aqui é que os nossos pensamentos, às vezes, ficam repetindo ladainhas que a gente não está nem prestando atenção, não está nem percebendo, mas que estão colocando a gente num nível vibracional ruim. Então, a primeira chave que eu quero compartilhar com vocês é o silêncio. O silêncio é poderoso. Quando a gente fala em meditação, o que é meditação? Para que meditar? Eu vou compartilhar com vocês aqui, vou fazer uma analogia para vocês entenderem bem o que eu estou falando. Sabe aquele mar? Ele mostrou uma imagem de um mar maravilhoso, com uma onda enorme. Sabe aquele mar revolto, com as ondas batendo? Você entra no mar, você abre o olho, você não vê um palmo à frente do seu nariz, não é isso? Tem areia, tem um monte de coisa. Mar revolto, você não consegue ver nada. Mas quando você entra no mar tranquilo, você abre o olho e você vê lá na frente. Você vê um peixinho azul lá na frente. Agora, se for um tubarão, também você vai ver lá na frente. É sobre isso que eu estou falando. É para isso que a gente medita. Para a gente conseguir fazer a mesma coisa nos nossos pensamentos, na nossa atividade interna, cerebral, nos nossos pensamentos. Se a gente está com pensamentos tumultuados, confusos, pensando um monte de coisa, repetindo e com ressentimento do outro, daquele, né? A gente fica, não consegue ver. A gente perde os critérios. A gente perde a possibilidade de agir de forma adequada aos estímulos. A gente não consegue ver. E aí as coisas vão acontecendo e a gente não sabe de onde veio. Toma o pé na bunda do namorado, nossa, como assim? Não, o outro sempre dá dicas, sempre dá sinais. Se você não percebeu, presta atenção. Se você está com uma mente quieta, você vê os sinais vindo. E é sobre isso que eu quero compartilhar com vocês, que essa chave do silêncio da meditação é muito poderosa, porque quando a gente consegue aquietar a nossa mente, a gente pode ver com mais clareza, se posicionar diante do que a gente está vendo e tomar atitudes com, sabe assim, uma coisa que vai ser positiva. A gente não precisa agir pelo calor dos momentos. O silêncio, ele é bom até para isso. Na hora que você está ali fazendo
um WhatsApp, a pessoa fala, manda uma coisa que você não gosta, não responde na hora, não. Deixa ali, deixa descansar. Daqui a 15 minutos, meia hora, na hora que você for responder, a sua resposta vai ser outra. Eu tenho um exemplo ótimo para dar, que é o seguinte, é do poder, né, dessa pausa, desse silêncio. Eu tenho um filho, Felipe, que ele tem 10 anos, é um garoto extremamente inteligente, muito lindo, amoroso, alegre, mas ele é super impaciente. E ele sempre me pede uma coisa, ele quer a resposta na hora. E às vezes aí eu fico falando, espera, filho, espera. Aí teve um dia que ele estava com um amiguinho, ele queria ir para a casa do amigo e ficou ali, mãe, eu quero, fala, mãe, eu quero saber a resposta agora. Eu falei, Felipe, agora, nesse momento, o que eu tenho para te dizer é fica quieto, me obedece, senão eu vou te botar de castigo. Aí ele olhou para mim e falou, mãe, pode demorar o tempo que você quiser para pensar, tá? Aí eu falei, é isso, meu amor, porque daqui a 10 minutos, depois que eu tiver organizado a palestra que eu tenho que dar, feito os 3 telefonemas e puder me concentrar no seu pedido, talvez a minha resposta seja outra. Mas se você me obrigar a te responder agora, a resposta que eu tenho para agora é essa. E isso é um exemplo facinho, mas nos exemplos mais difíceis, na hora que o outro te provoca e a vontade que você tem de mandar ele para aquele lugar, se você consegue se distanciar, dá um passo atrás e pera, responde nada. Se você não tem nada de bom para dizer, fica calado. A chave é o silêncio. Daí a pouco, você vai poder dizer uma resposta melhor. Você vai poder oferecer uma saída melhor para aquela situação. Então, a primeira chave, silêncio. A segunda chave são as visualizações. Quando eu falei que o nosso cérebro responde, para ele não importa se a coisa está acontecendo mesmo ou se você está imaginando aquilo. A atividade cerebral é a mesma ali naquele momento. Então, eu vou compartilhar com vocês essas chaves das visualizações, que elas são muito poderosas. Então, por exemplo, você está ali e você está vendo que você está começando a ficar irritado e que você vai dar um berro com alguém a qualquer momento. Para. Visualiza aquele lugar, aquele dia, aquele momento incrível que você viveu, uma situação alegre, amorosa, ou sabe, todo mundo tem aquele momento que você fala, ai que delícia aquele momento, volta para aquele momento, visualiza aquele momento. Isso vai fazer com que o seu cérebro reaja de acordo com isso. Então, toda vez que a gente tem atividades cerebrais estimuladas por emoções e pensamentos, a gente secreta diferentes hormônios e neurotransmissores. E para o cérebro, como a gente está cada vez mais notando por causa da neuroplasticidade, não importa se a coisa é real ou se você está criando. Então, se você está num nível de estresse grande, numa situação marretada, difícil, e o seu cérebro está secretando os cortisoides, os hormônios que te deixam ainda mais pronto para dar uma cacetada em alguém. E aí você vai, respira fundo, pensa em coisas boas, imediatamente o seu cérebro acredita e começa a secretar ocitocinas e dopaminas e serotoninas e neurotransmissores do amor e da alegria. Gente, isso é poderoso e é verdade. Depois vocês vão lá nos livros todos que eu li, tem altos TEDs falando sobre isso, é verdade. A gente tem esse poder, a gente tem poder de criar a realidade que a gente quiser. É que a gente fica muito confuso, muito... A gente fica com tanto estímulo, a gente fica tanto... tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo que a gente não consegue fazer as melhores opções. A gente está sobrecarregado. A gente está sobrecarregado de estímulos, porque vamos combinar que a gente, 2019, tudo pode acontecer, né? A gente tem um mundo nas nossas mãos, a gente tem milhares, né, de coisas para fazer e para responder, e a gente tem muito estímulo. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é prestar atenção no que é a gente, porque é a gente que permite ou não
que os estímulos nos sobrecarreguem ou não. Então, se você está percebendo que você está viciado demais ali no grupo do WhatsApp, ou no Facebook, ou no Tinder, ou sei lá, tudo é legal por um pouquinho, mas se você está demais naquilo, tome a decisão de não se deixar sobrecarregar. Porque quando a gente está sobrecarregado, a gente não está vendo o que a gente está fazendo, é a coisa do mar batido, é a mente confusa, sobrecarregada. E preste atenção também nos estímulos que você está permitindo que componham o seu repertório interno. Porque a gente é o que a gente deixa entrar. O que a gente está consumindo? O que a gente está vendo? O que a gente está permitindo que faça com que nossos pensamentos, nossos sonhos... A gente vê um monte de coisa, a gente dorme e sonha com aquilo que a gente viu. Então, se antes de dormir você vê uma novela em que todo mundo é desonesto, todo mundo grita com todo mundo tem violência, ou um filme de Hollywood, papapá, violência pra caramba, a gente fica permitindo que essas coisas entrem pelos nossos olhos, ouvidos, né, pelo nosso aparelho sensorial, e isso vai compor o nosso repertório. Então, vamos prestar atenção, vamos escolher muito bem. Do mesmo jeito que a gente escolhe o que a gente vai comer para não ter problema cardíaco, vamos escolher o que a gente está deixando entrar pelos nossos olhos, o que a gente está vendo, o que a gente está consumindo de arte, de cultura. Porque se a gente começa a consumir violência e competição, competitividade, tem umas doenças novas por causa de Instagram, por exemplo, meninas completamente enlouquecida já, porque tem que fingir que tá, a vida é uma maravilha o tempo todo, porque tem que postar. Antes era penso, logo existo. Agora é posto, logo existo, né? A galera, se não postar, é como se não tivesse vivido aquilo. Só que não. O sucesso é... Como é que você tá? Qual é a sua experiência interna? Qual é o seu estado de espírito? Independente do que está acontecendo. E aí vem também os outros conceitos. Eu adoro os conceitos budistas, porque eles ampliam muito. Eles têm uns conceitos maravilhosos. Um é o da impermanência e o outro é o da equanimidade. Impermanência é o seguinte: nada permanece. Você pode achar que você é alguma coisa, mas você não é nada, você está. Eu, quando estava lá andando no tapete vermelho, recebendo o prêmio de melhor atriz, de comediante do Brasil, eu estava lá feliz da vida, mas eu sabia que eu não era aquilo, eu estava ali naquele momento. E isso me permitiu, alguns anos depois, quando o Bussunda morreu e a gente ficou todo mundo mal, e o grupo se desfez, e eu fiquei sem emprego, e meu Deus, mas eu também não me desesperei, porque eu sabia que eu também não era aquilo, eu estava naquele momento. Ou seja, a equanimidade é isso. A gente não fica nem atraído pelas luzes, né, do sucesso, da fama, da grana, e nem desesperado pelos fracassos. A gente não é nem atraído pelo que a gente acha que é bom e nem fica repelindo o que a gente acha que é ruim. A gente fica alinhado no centro. Outro segredo da meditação, porque é difícil meditar, né? A gente senta e aí a cabeça vem, quando a gente começa a prestar atenção nos pensamentos da gente, cara, a gente pensa cada coisa que a gente nem imagina. Nossa, gente, ui. Só que a gente não é aqueles pensamentos. O segredo da meditação é você ser o observador. O pensamento vem, você deixa ele vir, deixa ele ir embora, não se apega a ele, não pensa que você é ele, porque você não é ele. É que nem o céu. Tem dia que tá um céu azul, lindo, tem outro dia que tá um céu carregado de nuvens, mas você não é a nuvem, você é o céu. Tem dia que seus pensamentos estão carregados, tem dia que eles estão ótimos, mas você não é nenhum nem outro. Sejamos os observadores, sejamos o céu. Um dia tá nuvem branquinha de Brasília, aquelas nuvens fofas, outro dia tempestade, furacão. Tudo isso vai acontecer com todos nós. Não há como escapar. Todos vamos viver essas experiências. Tanto das tempestades, quanto da bonança, da alegria. Mas só que a gente não é nenhum nem outro.
Por isso que eu falo que é tão importante a gente saber que o nosso que sucesso não é a quantidade de grana. As pessoas agem como se ganhasse o jogo quem chega ao final com mais grana. Não! No final vamos morrer todos, todos, e não vamos levar nada. Vamos levar o estado interno em que a gente vai estar. Vamos levar as experiências que a gente viveu, a qualidade dos relacionamentos que a gente conseguiu criar. E se a gente conseguiu ir elevando o nível do jogo cada vez mais dos jogos que a gente joga o tempo todo. Como é que a gente pode fazer isso? Essa coisa da impermanência tem uma história muito bonita, que é assim, tinha um camponês chinês que vivia lá no meio do mato, ele tinha uma vaquinha, um cavalo, uma mulher e um filho. E vivia aquele dia a dia ali, danado de difícil, trabalhava pra caramba. Um dia, o filho dele saiu com o cavalo fugiu. Aí o moleque volta pra casa sem o cavalo. Pai, o cavalo fugiu. Aí vieram os vizinhos, nossa, que azar. Coitado, ele tinha só um cavalo e o cavalo fugiu. Aí o camponês chinês, sábio pra caramba, olha pros outros e fala, não sei, veremos. Aí no dia seguinte o filho dele sai para procurar o cavalo, acha o cavalo com mais 12 garanhões e chega em casa com 13 garanhões incríveis. E aí vem os vizinhos e fala, nossa, que sorte! E ele fala, não sei, veremos. Aí no dia seguinte o filho vai amansar os garanhões incríveis que ele tem em casa. Primeiro que ele sobe, já joga ele no chão, dá 5 coisas, o cara quebra a perna em 12 lugares, vai pra cama todo estrupiado. Aí vem os vizinhos, nossa, que azar! E o velhinho, não sei, veremos. No dia seguinte pinta um general de um reino distante, que eles não sabiam direito nem onde era, e recruta todos os jovens da região para lutar por uma guerra que nem lhes dizia respeito, e levam todos, menos o filho do cara que estava deitado, todo quebrado, com a perna toda engessada, e aí os vizinhos vêm, pô, mas que sorte, cara. Não sei, veremos, a vida é assim, gente, a gente não sabe de nada, por isso não adianta ter medo, tem que ter fé, tem que confiar, inteligência superior existe, o plano está lá, se a gente conseguir ter discernimento, a gente consegue, mesmo ali na hora do calor das situações, a gente consegue se distanciar, ver a big picture e entender por que que uma coisa está acontecendo, porque tudo tem causa e efeito. É sobre isso que é a responsabilidade, autorresponsabilidade é isso. Nenhuma folha cai sem ter motivo. Não cai uma, pode crer. Por isso que não precisa ter medo, vamos ter fé, vamos acreditar e entregar, porque não tá, a gente não tem controle de nada. Não tem. São delírios da mente. Nossa mente fica delirando que a gente controla, que a gente é maior que o outro, ou que a gente é menor que o outro, não é nada. A gente está aqui, vivendo as experiências da melhor maneira possível. Vamos se colocar cada vez mais de uma forma equilibrada, que aí a gente vai poder fazer parte desse plano maior de uma forma cada vez mais positiva. Vamos influenciar o mundo que a gente vive de forma positiva o tempo todo. E para isso a gente tem que prestar atenção. A gente tem que renunciar aos joguinhos de poder. E é difícil fazer isso. Mas a gente tem que fazer isso, a gente precisa estar atento para poder fazer isso. Sabe, aquela hora que, com mulher, então, eu tenho uma palestra linda que eu falo sobre feminismo, que foi por isso até que eu vim convidada para fazer essa palestra hoje. Porque eu falo que isso, cara, as mulheres, muitas vezes a gente vê a outra como uma concorrente. Na hora que a outra chega linda, brilhando, a gente fica se sentindo apagada. Não! O legal é ver a outra brilhar, é ajudar a outra, mandar energia boa para a outra brilhar mais ainda. Vamos embora apoiar uma a outra. O novo feminismo é isso. Não é reclamar, gritar, apontar o dedo na cara de ninguém. Não. Chama sororidade. É lindo você olhar o que a outra tem de bom e, ó, sustentar
para ela ser melhor ainda. E aí a gente vai criando redes de apoio, a gente vai se empoderando enquanto mulheres. Na hora que você vê a outra brilhando, ajuda ela a brilhar mais ainda, que ela vai fazer o mesmo com você. Senão a gente fica repetindo condicionamentos antigos, de outras épocas, que já não são mais. Hoje, gente, está na nossa vez. A mulher não precisa mais se colocar no lugar de vítima. A gente pode tudo, é só chegar e fazer, com tranquilidade, com honestidade. Vamos ser retos. Vamos chegar fazendo o que tem que ser feito. Vamos cultivar internamente esses lugares de plenitude para que a gente possa expressar isso no mundo. A dificuldade é que a gente não presta atenção e deixa os condicionamentos se reeditarem. Enquanto a gente está fazendo isso, aí realmente não tem autorresponsabilidade. Aí a gente fica acusando o outro, aí tudo é culpa do outro, é o governo que não fez, o vizinho que fez errado, não sei quem, não sei o que lá. Bobagem. Ó, chama para si a responsa. Eu vejo o que está acontecendo e sou capaz de transformar para que isso se manifeste de uma forma mais equilibrada. Esse é o segredo. E está bem na nossa vez. E até a ciência está embasando esse tipo de conhecimento com esses conceitos que eu estou falando. Esse negócio da psicologia positiva, o cara, ele era o presidente da Associação de Psicologia, APA, Associação de Psicologia Americana. De repente, ele começou a ver que a psicologia tinha se transformado numa ferramenta para falar de doença, para diagnosticar pessoas, e que esses diagnósticos estigmatizavam aquelas pessoas naqueles... cristalizavam ideias que, ao invés de ajudar, estavam dificultando a vida das pessoas. Que a pessoa um dia não aguenta o tranco e pira e tem uma atitude assim, aí o cara vai dar um diagnóstico, ah, você é, sei lá, né, borderline, você é um psicótico. E aí depois dançou, porque todo mundo vai ver o cara daquele jeito e vai fazer tudo para reforçar aquilo, ao invés de ajudar o cara a se libertar daquilo. E aí ele falou, não, psicologia tem que ser outra, a gente tem que ter psicologia positiva, a gente tem que ver quais são os traços positivos da personalidade dessa pessoa e incentivar isso, fazer com que a pessoa consiga se reestruturar e caminhar. Então, sabe assim, está bem na nossa vez, a gente tem todos os recursos, mas cabe a nós fazermos as escolhas. O que que a gente está escolhendo? Com quem que a gente está se identificando? É a coisa do, de novo, aquela analogia com o céu, com as nuvens. Você está se identificando com as tempestades ou com as nuvens branquinhas ou com o sol brilhando? Você está se identificando com o seu eu inferior, danado de ruim, que sente medo e o medo faz com que você se feche e que você seja frio com a pessoa, aí você já cria a pessoa, também se afasta. E aí aquilo que você está pensando, o outro, e aí vai criando uma coisa ruim, e aí você está com inveja, puxa o tapete do outro, faz um comentáriozinho maldoso, e aquilo já envenena toda a relação. E quando você vê seu ambiente de trabalho, está aquela caca. Por quê? Porque você se identificou com o que você tem de pior. Ou você percebeu, olhou, meditou e escolheu conscientemente, deliberadamente, fazer novas escolhas no dia seguinte, porque errar todo mundo erra, claro que a gente erra. Às vezes eu faço cada coisa que eu falo, não acredito que eu fiz isso, claro, mas eu sou humana, eu faço coisas horríveis, só que eu percebo, eu estou atenta, e na hora que eu faço, aí eu vou lá e falo, olha, olho no olho da pessoa e falo, desculpa, desculpa, eu mandei mal, desculpa, por favor, não vou mais fazer isso. E aí, da próxima vez que eu percebo o meu monstrinho levantando as antenas, eu percebo e não faço. É a coisa do buraco, todo dia você anda na mesma rua e cai no mesmo buraco. A gente faz isso, condicionamento é isso, a gente cai todo dia no mesmo buraco. Quando você começa a meditar, você começa a perceber, você vê o buraco.
E aí você vai andando, não vou cair, não vou cair. Dá uma escorregadinha, cai um pouquinho. Com o tempo, você não cai mais no buraco. Com o tempo, você não passa nem naquela rua mais. Você muda a sua trajetória para um outro rumo que vai te levar em lugares muito mais incríveis. Olha que incrível isso. A gente pode fazer isso o tempo todo. É só estar atento. É só estar atento. Fique esperto. Presta atenção. Senão você fica repetindo seus erros todo dia. Tem uma história maravilhosa desses lugares, né, que a gente está acostumado, o tal do lugar de fala. Mulher tem um lugar de fala que geralmente é vitimizado, claro, porque foram milênios de exploração, de nos negarem a liberdade, de nos negarem até o nosso protagonismo. Quanta mulher incrível teve na ciência, a gente sabe de duas ou três, porque não deixaram as mulheres terem o protagonismo. Só que isso é passado. A gente não precisa continuar nesse lugar de fala vitimizado. Não, mas, e os homens também, esse lugar, né, autoritário, que passa por cima dos outros, que usa da força bruta para fazer com que os outros façam o que ele queira, né, porque o que é o conflito? O conflito é quando eu acho que a minha verdade é mais verdadeira do que a sua, e aí eu tento impor a minha verdade a você, aí pronto, aí é a briga. Como é que a gente evita isso? Como é que a gente sai desses jogos tão repetitivos que a gente vem através dos tempos repetindo? Então, a história é incrível. É um casal, porque o homem tem muito isso, né? Também é a gente sair dos nossos lugares de conforto. Então, é um casal que já estava casado há 47 anos. E eles tinham ali a vida deles e o cara tinha aquele jeito dele, a mulher que fazia tudo, a mulher que acordava ele todo dia de manhã, fazia o café da manhã, e ele trabalhava e trazia a grana para casa, aqueles acordos antigos. E aí, um dia eles brigaram, e ela ficou com e ele também, e eles pararam de se falar. Estavam 40 e tantos anos juntos, e eles ficaram sem se falar. E um virava a cara para o outro, ficou vivendo na mesma casa, dormindo na mesma cama, sem se falar. Mas, mesmo sem se falar, ele sabia que na terça-feira ele tinha que fazer uma viagem de trabalho, ele tinha que acordar às 5 da manhã para pegar o voo às 6h30. Então, ele pegou e escreveu um bilhete bem seco, assim: me acorde às 5h30, porque eu tenho que ir para o aeroporto terça-feira. E dá para ela o bilhete. Aí ela olha o bilhete, faz assim, dobra o bilhete, vai para o canto, passa o domingo, passa a segunda, chega terça-feira de manhã, o cara acorda 8h30 da manhã, puto, o cara ficou transtornado, furioso, e a mulher tomando banho, trancada no banheiro, e ele já levanta furioso para gritar bastante, aí ele vê um bilhetinho assim do lado da cama, ele abre o bilhete, está escrito: amor, 5h30, acorda. A vida é assim. Ah, é? Vai querer continuar o pacto, o jeitinho de ser, mesmo na hora? Que folga! Que folga! Mas a gente tem esses lugares que a gente repete. Tanto o homem nesses lugares de folga, de achar que a mulher que tem que lavar a louça, a mulher que tem que trabalhar e cuidar dos filhos, quanto da mulher se colocar nesse lugar de coitadinha, né, coitada, que é tão... Nenhum nem outro. Vamos ser corajosos, vamos nos reinventar, vamos trazer para si a responsabilidade de transformar o mundo que a gente quer viver, no que a gente quer viver. Se você está aqui e quer chegar lá, você tem que dar os passos para chegar lá. Agora, se você está aqui e começa a caminhar para lá, você não vai chegar lá nunca. Então, a gente tem que perceber o que está se passando nos nossos seres, no nosso ser mental. Quando a cabeça da gente quer ir para um lugar, mas o coração da gente quer ir para outro, vai ter pé trocado. Você não vai chegar nenhum nem outro. Então, como é que a gente faz para se alinhar? Alinhar nossos corpos mental, emocional, físico, as nossas ações, espiritual, as nossas vibrações. Vamos alinhar. Vamos todo mundo querer a mesma coisa e ir para o mesmo lado, porque aí a gente vai. Não só individualmente, quanto coletivamente também, enquanto sociedade. A gente precisa ver, primeira coisa que a gente precisa saber o que a gente quer. O que a gente quer?
gente precisa saber, precisa dar nome. E aí depois, a gente precisa saber pedir com jeitinho. Se você sabe o que você quer e pede com jeitinho, você consegue. É aquilo que ele falou, ele deu um exemplo maravilhoso do pai com o menino, né? Pai, me dá o dinheiro. Pai, me dá o dinheiro. É isso, a vida é isso. Isso é inteligência emocional. Isso é o que o Dr. Daniel Goleman falava. Perceber o jeito que você se relaciona com o outro, perceber como é que está a sua capacidade de se expressar, porque às vezes a gente está querendo receber afeto, mas a gente não sabe comunicar isso. E aí a gente ameaça o outro. Ah, se você não fizer isso, eu não... Aí o outro não quer dar. Você vai dar amor na ameaça? Não. Vamos prestar atenção. Como é que a gente está comunicando o que a gente precisa? Será que a gente está... Às vezes eu vejo isso o tempo todo. Gente, eu estou falando, não sou nenhuma iluminada. Eu fico falando porque eu vivo isso diariamente com meus filhos, com as pessoas que eu mais amo na minha vida, meus pais. Eu me vejo. Aí, quando eu vejo, vou te dar isso, se você aquilo, aí eu paro e falo, ah, meu Deus, lá vou eu na ameaça. Pra quê? Pra quê? Vamos quebrar os padrões. Vamos estimular novos paradigmas, mais condizentes com o momento que a gente está vivendo. Vamos transformar. Vamos parar de repetir. Repetir. Repetir, vamos fazer uma coisa diferente. Vamos calibrar os nossos níveis internos. Vamos ver o que está sendo tóxico, tanto internamente quanto para os outros. O que você está fazendo? Será que você está sendo preconceituoso? Será que você está sendo impaciente com os outros? Será que você está sendo... Percebe, muda. E com os outros também, percebe, porque senão os outros são abusivos com a gente deixa, aí depois vai reclamar? Isso é que é autorresponsabilidade, é você perceber e você colocar os limites, para si e para o outro, você ir aumentando o seu nível de jogo, e você escolhendo também com quem você quer jogar, porque se a pessoa é tóxica com você, e te desperta o que você tem de pior, para que você vai ficar do lado dela? Se afasta, procura quem te bota para cima, quem te ajuda, quem te dá a mão. Escolha as pessoas, aquela coisa que eu falei, escolha os seus pensamentos, escolha o que você está assistindo, escolha a sua diversão, escolha as suas amizades, escolha tudo. São as nossas escolhas que fazem com que a gente seja livre. Porque se a gente não escolhe, a gente não pode reclamar. Aí a gente vai viver os joguinhos danados de ruim que a nossa sociedade impõe a gente. Que é a competitividade, que é... Nossa, para a mulher, então, vira uma neurose para continuar jovem para sempre... Vira uma fome para ficar magra o resto da vida. Vira uma loucura, gente, que peraí. A vida vai passando, os momentos são outros. Vamos aceitar, vamos perceber. Porque senão, quando a gente vê, a gente está fazendo uma coisa que a gente nem queria. Que não é, quem é que está pautando as suas escolhas? Às vezes, a gente está fazendo uma coisa que o pai da gente que escolheu. Ou que o vizinho, ou que o filho, ou até que o inimigo. Tem hora que a gente faz a coisa que quem escolheu foi o inimigo. Não! Não! Vamos trazer para si a responsa. Ó, meu cavalo, quem tem a rédea sou eu. Para onde eu vou, eu que escolho. Cada vez mais consciente, prestando cada vez mais atenção e me colocando cada vez mais de uma forma reta em tudo, em tudo. Cada escolha que você faz tem a oportunidade de elevar seu nível de jogo. Em tudo o tempo todo. Você está ali e, sei lá, a pessoa te deu, cortou a sua fila. Você está numa fila há horas, vem alguém e passa na sua frente. Você pode ou armar um barraco, gritar,
chamar o guarda, mandar aquela pessoa para fora, ou você pode falar: vem aqui, entra aqui na minha frente. Inclusive, você está precisando de ajuda? Geralmente a pessoa está furando a fila porque está com o filho doente, a mãe em casa. As pessoas têm necessidades. Então eu falei que eu ia compartilhar chaves com você, né? A primeira, silêncio. Silêncio é importante. Silêncio, pausa, meditação. Olha, presta atenção. Agora eu vou compartilhar três chaves que eu também acho que são maravilhosas, e elas vieram da comunicação não violenta. É incrível o trabalho dessa galera, é muito, muito bom. Eles falam três coisas. Primeiro, para a gente sair dos joguinhos de isso eu gosto, isso eu não gosto. Você bate o olho na pessoa, já, ah, esse cara é incrível, ah, esse cara é um bosta. Ou, ah, essa pessoa é legal. Tudo que a gente olha, a gente já emite um julgamento e age a partir disso. E muitas vezes a gente se priva de relações incríveis porque a gente julgou, se afastou e nem se permitiu viver. Para com isso. Olha as situações e vê o que ela tem para te dar. E não já logo julga, bota numa, né, numa prateleira e fica ali tentando reforçar aquilo. Vamos sair disso. Vamos sair desses joguinhos de, né, de identificação imediata com as coisas. Vamos conseguir estar num lugar neutro, que a gente pode se comunicar muito melhor, a gente pode ter surpresas incríveis. E isso em todos os níveis. Por exemplo, para relacionamento, isso é ótimo. Vou dar uma dica para fazer match, galera. Porque quando a gente tem uma lista de requisitos que a pessoa tem que cumprir para ser o seu eleito, a gente fica sozinha em casa, deprimida, enchendo a cara de pipoca e vendo Netflix. Não, vamos parar com isso. Quem sabe? Ah, porque ele não tem o tamanho que você queria ou o estilo. Não importa, as pessoas são o que elas têm dentro. Vamos dar oportunidade para o outro te mostrar o que ele é. A gente pode ter surpresas incríveis. Mas se você já chegar, já julgando a pessoa e colocando ela aqui ou ali, você vai se privar dessa chance. Então, primeira coisa, vamos sair do maniqueísmo. Isso é, isso não é, isso pode... Vamos sair disso. Segunda chave, são as três, né, da não violência. Segunda chave, não acha que é com você. A gente leva tudo pro pessoal. A pessoa vem e fala uma coisa, você já, ai, não, porque ele não gosta de mim. Não acha que é com você, porque 90% das vezes não é. É uma coisa da pessoa, a pessoa não está nem pensando em você. A pessoa vem e é meio grosso com você, você fala, ai, ele tem raiva de mim, ele tem inveja de mim. O outro não está nem te vendo. Ele teve, foi um problema no encanamento, que o entupiu, sei lá o quê, ele chegou de mau humor e... Sabe, a maioria das vezes não é com você. Então não vamos achar que é com a gente tudo, porque não é. O outro vem e fala uma coisa, não se identifica, deixa. E a terceira coisa é um jogo de acusação. Para de apontar, para de reclamar. Gente, não tem nada mais chato que gente que reclama o dia inteiro. Ui, tererê, é difícil conviver com gente que reclama. Para de reclamar. O que você pode fazer para melhorar? Vai lá e faz. Para de apontar para o outro. Então, essas quatro chaves que a gente já compartilhou. Primeiro, silêncio e meditação. A segunda, sair do maniqueísmo. Isso é bom, isso é ruim, isso eu gosto, isso eu não gosto. A terceira, parar de achar que é com você, porque muitas vezes não é. E mesmo que seja, é você quem dá o poder do outro te afetar ou não. Mesmo que o outro queira te sacanear, se você está num lugar ótimo, você ri da cara dele e vai embora. Tchau, baby. Se esguela aí. Entendeu? É a gente que dá o poder pro outro. E se você não der o poder, o outro não tem poder sobre você. E a última, que é essa de para de apontar. E com isso eu chego à fase final da minha fala de hoje, que são os superpoderes. Eu já falei dos poderes. A gente tem também superpoderes.
Temos superpoderes incríveis e eles têm a ver também com essas novas conquistas das pesquisas de neurociência, que é o seguinte: a gente pode não só escolher quais são os hormônios e neurotransmissores que vão definir nossas ações com visualizações, porque os superpoderes da gente são a imaginação, né? Porque a gente tem aqui nossos sentidos, a gente percebe tudo o que está acontecendo, mas além deles, e aí vem os conceitos de neuroplasticidade, de epigenética e, né, das neurociências embasando que a imaginação é muito poderosa, tão poderosa quanto a realidade, a ação, o mundo concreto, muito poderosa. Então a gente pode se utilizar disso para ter os superpoderes, a criatividade, para a gente se colocar internamente num lugar tranquilo, sereno, porque é esse lugar que mostra o sucesso que a gente tem. Você pode não ter nada, mas você está de boa na lagoa, está tudo certo. Isso é que é sucesso. É a qualidade da experiência que você vive na sua vida. Como é que a gente faz isso? Então, visualização, afirmações, porque a gente não percebe, mas a gente fica fazendo afirmações. Isso tem a ver com aquele negócio lá da psicologia positiva, que quando o Martin Seligman, que é o cara da psicologia positiva, quando ele viu que a gente estava reforçando estereótipos, que estavam, né, diagnósticos, que estavam estigmatizando as pessoas ao invés de ajudar, a gente faz isso com a gente o tempo todo, com nossos filhos. Ah, esse é o vagabundo, essa é a inteligente, ah, essa é a bonita. Mesmo quando é uma coisa positiva, é ruim, porque limita a pessoa naquele estereótipo. Aí a bonita não pode ser inteligente, aí o preguiçoso não pode ser criativo, aí porque cada um é de um jeito, mas a gente pode ser várias coisas. Como é que a gente se liberta então disso? Com afirmações. Presta atenção no que você está dizendo para você mesmo. Às vezes a gente fica repetindo conceitos sobre a gente mesmo. Ah, minha memória é ruim, aí você fica com a memória ruim. Então, se você está repetindo uma coisa dessa, inverte. Faça deliberadamente as afirmações. A minha memória é ótima. Todo dia você acorda e fala, minha memória é ótima. Nossa, eu tenho uma memória incrível. Vai falando até que seu cérebro se afiniza com isso. Você se identifica com isso, ao invés de se identificar com a outra coisa. E isso para tudo na vida. Afirmações, visualizações, posturas de poder. Essa postura aqui é a postura do vencedor. Em várias culturas, até macaco, quando faz isso, libera mais testosterona. Então, se você, por exemplo, tem um encontro importante de trabalho, você precisa dizer coisas que vão determinar o seu futuro, mas você está nervoso, se você chega num clima tenso, e aí você vai gaguejar e vai falar, e o outro não vai nem ouvir direito o que você está dizendo, e não vai, você não vai conseguir o que você quer. Como é que você pode convencer o seu cérebro de que você não está nervoso, de que você está super confiante, e que você vai chegar na fé? Se tranca no banheiro, fica 5 minutos na postura de poder. Por quê? Porque isso vai fazer com que o seu cérebro secrete os neurotransmissores, as serotoninas, as dopaminas, as ocitocinas, as testosteronas, e você se convence disso. Olha que lindo isso, gente. Não, nada precisa ser o que é. A gente tem poder de transformar tudo. Olha a autorresponsabilidade disso, das nossas vidas. Se você vai lá, então tá, tem o encontro difícil, você está tenso, está nervoso, vai lá no banheiro, faz a sua postura de poder, você vai ver, seus neurotransmissores, seus hormônios vão te ajudar, você vai chegar tranquilo, você vai conseguir expor os argumentos que você precisava e você vai convencer seu chefe a te dar aquele aumento que você merece. Ou qualquer outra coisa.
Eu vou te dar a sua oportunidade de você expressar o seu talento da melhor maneira. Quais são os seus talentos? Esses são os nossos superpoderes. O que, é que faz seu olho brilhar? O que, é que você faz e o que você gosta de fazer? Descobre isso, porque quando a gente sabe dos nossos talentos, a gente pode oferecer os nossos talentos, mesmo sem ter nada em troca. Isso é o que a gente chama de propósito. Cara, quando a gente acorda e vai fazer uma coisa porque a gente acredita nela, dá uma energia, dá uma alegria, dá uma força, dá uma fibra, que mesmo nas horas difíceis a gente tem estoque guardado de resiliência, de alegria, de firmeza. Vamos escolher fazer não só as escolhas retas, vamos ser reto em tudo, não vamos abrir exceção para nada, porque são as pequenas corrupções que fazem com que a gente perca o jogo em grande escala. O que está fora é o que está dentro. Se a gente está vivendo esse momento no país, ele não veio do nada, foi a gente que expressou isso, pelas nossas escolhas. Se a gente quer fazer um outro momento, a gente precisa ter novas escolhas. Então, as pequenas corrupções, se você reclama do político corrupto que rouba milhões, tudo bem, o cara não devia estar fazendo isso, mas ao invés de reclamar, se você tivesse focado nas suas próprias pequenas corrupções, que todos nós temos várias, se você tivesse preocupado com elas, você ia estar ajudando muito mais do que quase fazendo denúncia, gritando, reclamando, indo para a rua, desrespeitando o outro, porque o outro pensa diferente de você. Vamos trazer para a gente a autorresponsabilidade. Vamos a gente olhar para a gente. Olhar, onde é que o bicho pega para mim e eu, quando vejo, mando mal. É aí que você tem que prestar atenção, para mandar bem. Porque aí você muda. Você muda tudo. E aí a gente cria um ambiente melhor, uma sociedade melhor, uma coletividade mais amorosa, que é o que a gente quer. Se o mundo está violento desse jeito, pode ter certeza que é porque as violências internas estão no mesmo nível. A gente não manifesta nada que não exista dentro da gente. A realidade não é de fora para dentro. A gente está projetando a realidade o tempo todo. Vamos prestar atenção nas nossas projeções. Vamos escolher projeções melhores, de várias formas. De várias formas. Então, dando um passadão, né? Primeira coisa, presta atenção, com o que você está se identificando? Se identifique com a sua melhor versão, com a sua versão que é brilhante, que vê o outro brilhar e quer que o ensine. Gosta, fica feliz de ver o outro brilhar. Com a sua versão que é pontual, que é honesta 100%, que se tem a chance de dar uma roubadinha para você, não usa a chance. Escolhe a sua versão que é tranquila, que tem paciência com os timings dos outros, que a gente não muda ninguém. Não adianta você querer obrigar o outro, mesmo que você esteja vendo uma coisa que o outro está fazendo, você pode, através do seu exemplo, influenciar, inspirar o outro a ver nele próprio, o que ele pode fazer para ele melhorar. Agora, você fazer com obrigar o outro a mudar, não rola. Sorry. Nem que a gente queria, mas não rola. A gente tem que trabalhar na gente mesmo. A gente tem que focar, mudar, inverter os sentidos. Os nossos sentidos ficam o tempo todo focados em autogratificação. A coisa dos prazeres, ele já falou tudo, eu estou só traduzindo tudo que você falou, eu estou só traduzindo para um outro discurso, um outro jeitinho de falar, mas as informações são absolutamente as mesmas. É isso aí que ele falou. A gente está aí, e aí, você está gastando seu tempo com o quê? Você está usando a sua atenção para quê? Para autogratificação? Para ser o popular? Às vezes a gente fala coisas que a gente nem acredita só para ganhar like. Oi?
quê? Não é fora, parece que é fora, mas não é fora. É dentro, é tudo dentro. Está tudo dentro. A transformação é interna. Mesmo a paz é um conceito abstrato que não existe. É algo que a gente constrói a partir da nossa pacificação interna. Presta atenção nas palavras que você usa. Às vezes a gente chega e faz um comentário que o outro já... Aí tudo, entendeu? Tudo já vai minguando, mexendo. Presta atenção. Que tipo de influência é você? Que tipo de palavras você está falando para os outros e para você mesmo? Que tipo de escolhas você está tomando? Bora fazer escolhas, ó, positivas. Escolhas que vão puxar para cima todo mundo. Mesmo, vou voltar a falar uma coisa que ele já falou também. Mesmo que o outro seja um bandido, não adianta você falar, acusar ele. Para isso tem a justiça. A justiça vai se encarregar de botar na cadeia ou não. Eu tenho voado muito para Brasília. E eu vejo, às vezes, passa um cara da Lava Jato, a galera vai, às vezes até cospe. Não! Assim você que está baixando para o nível dele. O cara ali fez as besteiras dele. Você tem que olhar para ele e mandar as melhores vibes, para ele perceber a bobagem que ele fez e acreditar que ele vai se transformar, criar um ambiente positivo para que ele possa se transformar. Do mesmo jeito que a gente faz pequenos erros, os outros fazem grandes erros, não é muito diferente, não. Do mesmo jeito que a gente quer que o outro bote fé na gente, para a gente poder se transformar cada vez numa pessoa melhor, a gente tem que fazer isso com os outros, mesmo quando os outros são monstros. Eu estou trabalhando como embaixadora da paz. Eu estou trabalhando, fazendo muito, muito esforço para imprimir essa cultura de paz, não só nas mídias, que é, né, a minha formação, mas no dia a dia, o tempo todo. E essa possibilidade de pacificação, ela começa dentro. A paz começa dentro da gente. De novo, o que ele já falou, com a auto-investigação, com autoconhecimento. Na Embaixada da Paz, a gente fala que vai a nossa vocação é de acolhimento, acolher todo mundo, acolher a vítima, acolher o agressor. Às vezes, quando eu falo isso, as pessoas ficam com raiva de mim, me interpretam mal, mas não tem outro jeito. Se você não acolher o agressor, se você acolher só a vítima, ele vai dar 3 passos e vai agredir outra pessoa. E vai fazer outra vítima para você acolher. Você só vai conseguir transformar o ciclo na hora que você conseguir acolher esse agressor. E que ele se sentir pronto para ele fazer a transformação dele. Aí sim, a gente transforma. É complicado isso. E eu trabalho nas periferias com casos do arco da velha, de coisas que você fala, como que eu vou conseguir acolher esse ser? Ele é o que mais precisa. As pessoas que se tornam grandes, né, criminosos, assassinos, essas pessoas já viveram tantos abusos desde criança. Essas pessoas têm uma memória até celular de tanto abuso, de tanta violência. Que quando você consegue ver a realidade da pessoa, você consegue acolher. Você consegue acolher mesmo o outro que fez algo horroroso. Você consegue se acolher mesmo quando você fez algo que você não gostou. Autorresponsabilidade não é culpa. Não é ficar, ai, não, não tem nada a ver com isso. É olhar e ver. Ó, fiz aqui uma merda, não vou fazer de novo. Próxima vez que vem a chance, eu percebo e não faço.
Seja ela uma merdinha ou uma cagada grande. Seja ela um roubar aqui uma coisinha pequena ou dar um desfalque de bilhões de dólares, que são o que essas pessoas estão fazendo. E oferecer espaço, criar espaço para as pessoas poderem se transformar. Eu não sei como é que está o tempo, se deixar eu vou o dia todo. Mas então, para finalizar, infelizmente o nosso tempo já está acabando, eu queria chamar o Nazareno para subir aqui comigo, porque tudo que eu falei eu fui inspirada pela palestra dele. Eu tinha também, que nem ele fez tudo uma coisa e depois acordou inspirada e mudou tudo. Eu tinha vindo com todo um texto, enquanto ele falava eu reescrevi tudo, porque ele trouxe aqui todas as chaves que eu queria compartilhar com vocês. Então, mostrar para vocês que quanto mais a gente puder escolher para estar do lado da gente, no palco ou na vida, as pessoas que a gente admira, confia e sabe que estão no caminho certo, mais possibilidades de dar os passos adequados para chegar nos lugares onde a gente quer chegar, a gente vai ter. Obrigada! Acho que eles estão querendo ir pro lanchinho logo. Alguém tem alguma pergunta? Ou algum comentário, alguma... Aproveita, gente, a gente está aqui para isso. Tem sempre alguma coisa que você fala, mas e aquilo ali? Ninguém, né? Ó, uma pergunta ali. Boa. Fala seu nome primeiro. Boa tarde a todos, meu nome é Maria Claré, sou do oitavo sexto do Gama e eu tenho uma pergunta de acordo com um livro que eu li recentemente. Maria Paula, você acredita fielmente que as leis da metafísica, elas correspondem realmente aos pensamentos positivos, que aquilo tudo que você pensa, você externa, assim, de acordo com o que você falou, a gente tem que realmente pensar positivo para que as coisas deem certo, para que a gente ande em linha correta e siga os caminhos realmente do que é certo, não do que é fácil. E na metafísica, você acredita que está realmente ligado com a psicologia, que as duas verdades andam juntas? Sim, andam juntas, mas não é só pensar, é pensar, sentir e fazer. Não adianta só você ficar um monte de pensamento positivo e fazendo um monte de coisa esquisita, não. Então é a coisa de alinhar a sua ação. Focar no positivo, pensar positivo, possibilitar que as suas emoções sejam positivas e que as suas ações sejam positivas. Aí sim, aí você transforma tudo. Mas se você só ficar pensando e repetindo os condicionamentos antigos e falando mal do outro, e fazendo ali aquela picuinha, e querendo passar na frente, se achando mais que o outro, não adianta. Eu vou contar para vocês também só mais uma coisinha, porque eu não vou resistir. Porque é uma coisa pessoal, assim, que muito pouca gente sabe, eu não sei se vocês aqui sabem, mas eu nasci aqui em Brasília e meu pai trabalhou em cartório a vida inteira. Meu pai, o nome dele é Wilson Fidalgo. Algumas pessoas aqui conhecem, alguém aqui conhece meu pai, ó. Os mais antigos conhecem, já ouviram falar do meu pai. Meu pai trabalhou a vida inteira num cartório. Tem uma história hilária, porque eu sempre falei isso. Ah, vovô é do cartório, vovô é do cartório. E o meu filho, outro dia, falou: pô, mãe, mas o meu avô, hein? Como é que ele conseguiu construir uma casa tão bonita assim, entregando carta? Eu falei, hã? Como é que é? Ele, vovô não era carteiro? Não trabalhava no cartório? Não! O vovô não tem nada a ver cartório com carteiro, menino, 10 anos ouvindo isso e achando que o vovô pregava carta, olha que engraçado.
Enfim, meu pai trabalhou a vida inteira no cartório e hoje, quando eu falei que vim aqui, ele ficou muito emocionado. Eu acho que ele ficou muito orgulhoso de mim, de estar, depois desses anos todos, vindo falar para os iguais a ele. Agora quem emocionou fui eu. Por quê? Porque eu tenho muito orgulho de ser filha de um homem honesto que trabalhou a vida inteira num cartório, que teve, ele me deu esse exemplo. Tudo isso que eu tenho, que eu falo, que eu vivo, que eu estudo, vem do exemplo diário desse homem dentro da minha casa, trabalhando com uma firmeza, com uma verdade. E ele me contou hoje, hoje a gente ficou falando de cartório, ele ficou falando do Maurício de Lemos, que era o que era antes, e do César Prates, que era o do cartório dele. O cartório dele era de primeiro ofício. E o tabelião, lá, o dono, sei lá, não sei como é que fala direito, do cartório chamava César Prates. E na época da rebelião de 64, tiraram o cartório dele e ficou alguns anos sem ter uma figura, um líder. E era o meu pai, o Malvar e o Humberto. Eram três, eles eram ainda jovens e eles ficaram vários anos fazendo todo o trabalho com muita retidão, com muita honestidade e segurando aquilo ali. E aí depois, quando quando eles... A anistia, o César Prates voltou e retomou a liderança do cartório. Então, olha que lindo isso. Eles podiam ter pegado ali para eles, ali naquele momento que estava sem dono. É sobre isso que eu estou dizendo também. As nossas escolhas, às vezes a gente tem oportunidade de se apoderar de uma coisa que não é nossa. Nessa hora a gente tem que ter retidão para não fazer isso. Porque uma hora o tempo, os ciclos do tempo, eles são longos e a história vai acontecendo. E aí depois ele foi anistiado, voltou, retomou. E o meu pai continuou lá trabalhando, mas a vida toda. E trabalhando todo dia, e conseguiu construir a casa linda dele, que o meu filho não entendeu como, entregando cartas e coisas assim. Mas é só para compartilhar com vocês a beleza das pequenas conquistas e da paciência que a gente tem que ter para conquistar. Isso é sucesso. Meu pai hoje tem 82 anos. Ele já está velhinho, mas o bicho é firme. Tem uma saúde, tem uma tenacidade que vem das escolhas que ele fez a vida toda. Foi um homem reto, criou 4 filhos retos. É lindo isso, é lindo eu poder, sabe, vir aqui hoje, falar para pessoas, olha gente, os filhos de vocês também, tomara que eles tenham todo o sucesso que eu tenho, que eu tive, e tomara que cada um de nós possa encarar sucesso como isso que eu compartilhei com vocês, que não é algo que está fora, que não é a grana, que não é o carro, que não é nada que está ali, mas que é um estado interno, o estado de espírito que a gente carrega, e isso ninguém tira da gente, isso que é o mais lindo, o sucesso ninguém tira da gente. Não importa se você está aqui ou está aqui, em que fase da vida você está, não importa, porque está aqui dentro. E se você está bem, seu estado de espírito está bom, está tudo certo. Isso é o sucesso. Bora ser autorresponsável, bora se divertir, criar grupos que apoiam um ao outro, dentro e fora do ambiente de trabalho, nas nossas vidas. Bora trazer luz para qualquer ambiente que a gente chegue. Vamos chegar com um sorriso na cara e iluminar a sala toda vez que a gente entrar. Obrigada. Quem quiser tirar foto, eu também estou aqui para isso.